Olá, o meu nome é Andréia e hoje vim conversar com você sobre a obsessão. Sabe quando a gente está apaixonado e a gente passa o dia inteiro só pensando na pessoa que a gente gosta? E aí a gente não consegue trabalhar, a gente não consegue estudar, a gente não consegue se divertir porque a gente fica totalmente obcecado com aquela ideia daquela pessoa. Quando a gente é correspondido, é ótimo, se não é correspondido, é péssimo. De qualquer forma, mesmo sendo correspondido, não daria para passar a vida inteira dessa forma, porque aí quando a gente só pensa em uma coisa, com aquela ideia fixa em só uma coisa, a gente não consegue fazer mais nada, a gente não consegue produzir, a gente não consegue se divertir quando a gente está com os nossos amigos, a gente não consegue cuidar da nossa saúde. E tem pessoas que têm obsessões por outras coisas. E uma obsessão muito comum na atualidade é com a alimentação. Pessoas que passam o dia inteiro só pensando em comida. Então já vai dormir pensando no que vai comer no dia seguinte, acorda, toma café e já tá pensando no que vai comer na hora do lanche, depois do lanche o que vai comer daqui a pouco, depois o que vai comer na hora do almoço, o que vai comer no outro lanche, no jantar e na ceia, e mais tarde, no dia seguinte, e a pessoa só pensa nisso, só pensa em comida. Isso pode acontecer por vários motivos. Podem acontecer por questões genéticas, por questões metabólicas, por alterações endócrinas, mas o mais comum é isso acontecer por conta de restrições alimentares autoimpostas. Ou seja, a gente começa a seguir, a perseguir um determinado padrão, começa a se comparar com as outras pessoas e começa a achar que para ser admirado, que para ser amado, precisa ter determinado corpo, precisa ter determinado peso. E aí a gente começa a restringir calorias ou começa a restringir nutrientes. E essas restrições podem desnutrir o corpo. E um corpo desnutrido começa a pensar só em comida, porque o nosso corpo precisa de comida. Nós precisamos de energia para o nosso cérebro funcionar, para que nós possamos produzir os nossos hormônios, os nossos anticorpos, reparar o nosso DNA, dificultar ou desacelerar o processo de envelhecimento. Então, quando a gente não está entregando para as nossas células o que elas precisam, em formas de aminoácidos, de ácidos graxos, de que mais? Vitaminas, minerais, as células começam a mandar mensagens para o cérebro. Olha só, cérebro, está faltando coisa aqui. E o cérebro começa a produzir uma série de substâncias que geram compulsão. E a pessoa fica o dia todo pensando em comida, porque a comida vai ser a forma de nutrir as células. Então, isso não é uma forma muito legal de viver. Uma pessoa que só pensa em comida e que só consegue girar em torno do que vai comer, está deixando a vida passar, está deixando de fazer uma série de coisas que trariam muito mais satisfação. Então, você precisa se reconectar com o seu corpo. Quando você tinha 2 aninhos, quando você era aquele bebê rechonchudo, você não passava o dia todo pensando em comida. É lógico que você pensava em comida e você chorava quando você estava com fome, mas depois que você comia, a vida se abria, você ia brincar, você ia correr, você ia pular, você ia girar, você ia dar cambalhotas, você ia fazer tudo o que você queria fazer, que não tinha absolutamente nada a ver com comida. E mais, você amava cada parte do seu corpo, do seu dedão do pé até o topo da sua cabeça, todas as suas dobrinhas, todas as suas gordurinhas, e não estava nem aí para isso. E pelo contrário, se sentia muito amado pela sua mãe, pelo seu pai, pelas suas avós, pelos seus parentes, pelos seus amigos, e realmente não ligava para essas questões. E a gente vai envelhecendo, vai crescendo e vai começando a ligar muito para isso. Eu sou nutricionista, fiz mestrado também na área de nutrição, fiz doutorado na área de psicologia. E eu ajudo as pessoas a, lógico, entenderem melhor o que elas precisam. Mas não é só o que elas precisam em termos de calorias, porque se alimentar é muito mais do que isso. A gente precisa alimentar as nossas emoções, a gente precisa alimentar o nosso cérebro, a gente precisa estar feliz com o que a gente está fazendo durante o dia. Então, se você
só come vagem, porque a blogueira falou que vagem é bom para a saúde, ou se você só come maçã, porque seu nutricionista falou que maçã é bom para a saúde, ou se você cortou um determinado nutriente, carboidratos, ou qualquer outra coisa, porque você leu em um livro que tem que cortar isso para ter o abdômen tanquinho, mas você está super infeliz, seu humor agora virou uma montanha-russa, vive louco, se você não tem mais prazer nas coisas, ou se você está totalmente obcecado pela comida, está na hora de aprender algumas técnicas para você se reconectar com o que realmente você precisa, o que você precisa fisicamente, o que você precisa emocionalmente, para que você possa realmente conseguir fazer as coisas que você ama, porque você não ama apenas comer, você ama muitas coisas, e para você estar bem, você precisa de um equilíbrio entre muitas coisas. Então, o que é se reconectar com o corpo? É perceber o que ele precisa, perceber quando ele está com fome, porque tem gente que não come quando está com fome, não observa sensações de fome e, pelo contrário, às vezes come quando não está com fome, porque veio escrito lá na dieta ou veio orientado por alguém que você tem que comer no meio da manhã, tem que comer às 9:30 da manhã. E aí a pessoa naquele horário não tem a menor fome, mas ela come. E 11 horas, que é o horário que realmente ela teria fome, ela não come, porque não está na dieta. Então, assim, se reconectar com as sensações de fome e saciedade é uma das formas de você voltar a fazer as pazes com a comida, de não ter culpa quando come alguma coisa, de não ter ansiedade quando vê um alimento, ou quando pensa num alimento, ou quando deseja um alimento. Então, nos meus programas, eu falo justamente isso. Então, tem um programa que fala de alimentação consciente, que ensina as pessoas, novamente, a se reconectarem com os sinais da saciedade, com os sintomas que vão aparecendo no corpo, com as coisas que, as mensagens que o corpo vai trazer, vão trazendo pra gente e que mostram realmente o que ele precisa. Então, dê uma olhadinha lá no meu site, eu tenho muitos textos falando sobre alimentação consciente, basta você ir em andreatorres.com.br/blog, tenho vários vídeos nesse canal também sobre esse e outros assuntos, principalmente na área da psicologia da nutrição. E você também pode acessar os meus cursos no mesmo site, andreatorres.com.br. Se tiver qualquer dúvida ou tiver uma sugestão sobre futuros vídeos, deixe aí embaixo para mim. Eu vou tentar gravar assim que eu puder e vou responder sua mensagem com certeza. Ela é super importante para mim. Um grande abraço e até o próximo episódio.